Para XML.
Aqui o documento mantém a mesma, os mesmos dados, ou seja, a sua semântica. A sintaxe que é apresentada é que muda a sintaxe. Okay? Normalmente isto é bidirecional, podemos a qualquer momento, com a mesma lógica de transformação, reverter o processo, passar XML para CSV, os dados estão lá, a sua semântica mantém-se. Outra coisa é extrair partes de um documento e gerar um documento completamente diferente. Estes processos normalmente são unidirecionais, porque ao fazer essa extração perdemos dados em que dificilmente conseguimos compor a mensagem original. Mas nesta sessão não vamos falar sobre esta função de sintaxe, que será tema que dá para outra sessão, se quiserem convidar para aí disponível. Posso dizer aqui. Para a maior parte dos cenários, o Distal trata isso de bola, com utilização de esquemas e algumas anotações próprias dos esquemas. Nesta sessão, como o tema indicado, nós vamos focar na parte dos mapas do Distal, que permite transformar estruturas de mensagem. Uma dica que vos quero deixar também é que, internamente, todas as mensagens em Distal são expressadas com XML, que ocorre-se com o Distal que é XML. É normal, à entrada e à saída, fazer as transformações de sintaxe, de botar CSV para XML e XML para CSV. O Distal traz isso, traz muitos componentes que podem fazer isso de forma quase que automática. Nós vamos focar aqui na parte dos mapas. Okay. Agora, a parte vai ser demonstrar o que é os mapas de Distal. É um projeto normal, que é tudo, neste caso é um projeto principal. Aqui combina. Então, eu quero ir junto. Só poder aqui colocar. Basicamente, o que nós temos aqui é à esquerda uma toolbox de functoids, que são functoids. São, podemos considerar functoids como funções já pré-definidas que podemos utilizar no mapa para efetuar transformações dos dados. À esquerda também temos aqui o esquema que nós queremos de origem, que a mensagem de origem vai entrar. E à direita, qual é o destino. Na parte do meio, temos a grid de mapeamentos. Se ele não colocar o mapeamento, ele vai administrar. E de onde podemos utilizar em todos os links? Mas, apesar de ser simples, têm muitos, quais são os conceitos básicos associados. Esse que à esquerda é a origem, na direita é o destino. Nós temos concatenação de atributos, também completos, transformação de dados, de data para idade, mapeamento simples, dado. Como postal, vamos fazer aqui um cenário mais avançado, que é se ele existir na mensagem, não vai ser mapeado, se não existir, não vai ser mapeado. Estamos aqui a todo tempo que a mensagem original não existe, esse mapeamento não será feito de tag. O código postal não vai aparecer no destino. Temos aqui elementos discursivos, com atributos, como chamadas e os custos associados. O que nós vamos fazer é fazer uma agregação dos valores, como
chamada, indicativo da chamada, de algum lado desse, das chamadas internacionais, das chamadas internacionais. Responder assim. Uma próxima fase. Vamos começar por mais simples, que é o mapeamento direto. Fazer o mapeamento direto basta arrastar o elemento da origem pode ser. Okay. Agora vamos querer fazer a concatenação dos valores. Para isso vamos ter aqui uma funtória chamada string concatenate. Basicamente todos os inputs que obtiver, ele vai juntá-lo. Arrastamos o input que pretendemos, o meu pedido, e ligamos ao elemento final. Como é que o fim de ter vai ter espaço para o meu pedido? Então, o código postal. Vou deixar a data de nascimento mais para o final, que é mais uma transformação mais elaborada, e vou deixar para o final e assim explicar um pouco o cenário que quero mostrar. Bem, para mapear o código postal, temos que ver se ele existe, ou seja, vamos utilizar outra funtória lógica que existe. Que basicamente talvez é se vai ver se existe um documento, se sim vai retornar true ou false. E utilizamos o suporte também do volume mapping, que basicamente esta funtória que nos diz é recebendo um booleano, true ou false, se for true mapeia o valor, se não for, não mapeia. Ok? Ligamos o true e qual é o elemento que vamos mapear? Então pode gostar. Ok, a data, esqueci-me de dizer aqui outra coisa, é que se vocês virem, temos aqui um elemento de data hora que não existe na mensagem de origem. Ou seja, nós estamos a acrescentar dados à mensagem final. Por isso vamos utilizar o que é o funtório, data hora. Torna a data e hora aqui interpretada. Vamos ganhar. Isto quer dizer que temos aqui quatro conceitos: concatenação, mapeamento direto, mapeamento condicionado e adição de dados à mensagem. Vamos fazer só um teste rápido. Vou ver. Reparem que eu para testar os mapas, eu estou numa fase de desenvolvimento, não preciso de publicar, não preciso de compilar o mapa para testar. Simplesmente vou aqui ao mapa, sempre na minha ferramenta de desenvolvimento, e testar o mapa. Não especifiquei a mensagem no input, não especifiquei o output, simplesmente testei. O que é que ele vai gerar? Ele vai me gerar uma mensagem da mim. Aqui, com valores perfeitos. E vamos. Reparem que eu tenho aqui erros, o pai de solidariedade não está lá, porque o valor é obrigatório, eu fiz isso para possa resolver erros. E vamos ver então o que é. Aquilo que eu falou há um bocado, temos nome e apelido juntos, não tem espaço nenhum, mas também não é isso que pretendemos. Nós pretendemos que ele seja algo mais elaborado e que seja o nome e o nome. Para este, como podem comparar, está titular. Tem uma data, tem um código postal e tem a data de processamento. Muitas das vezes também não é este o cenário que nós pretendemos, nós queremos testar, nós queremos testar sobre uma mensagem que a gente já tenha para saber resultados reais. Então nós também podemos configurar o mapa para ir buscar uma mensagem no input, neste caso é esta, e ele então sim vai utilizar aquela mensagem que eu te mostrei para testar este mapa e mostrar o resultado final. Uma boa prática para quando trabalhamos no mapa. Nós, de
vezes caímos no vício de tentar fazer o mapeamento todo de uma só vez. E quando vamos testar no fim, há muitos erros e às vezes há erros difíceis de analisar. Por isso que eu aconselho é que os testes devem ser, sempre que há um bloco importante de mapeamentos, eles devem ser feitos testados. E para fazer testes intermédios, para que não estejam apanhados sujeitos àquelas mensagens de erro, por exemplo, vale deixar o morada, que na igualdade morada existe, então está-se a queixar porque a idade não existe, porque a idade é obrigatória. Por isso é difícil analisar estes textos. Nós temos outra função, outra propriedade aqui nos mapas, que nos permite dizer que, ok, eu não quero validar o output, eu já só quero validar o mapeamento. Com isto, eu deixo de ter estes erros, porque os efeitos todos está a pressão dentro do mapa e vou sujeito a erros. Eu não quero problema para isso. No final, claro que convém isto ser cara tudo para ser corretamente validado. Então, onde aqui arranjar concatenação? Temos que tocar aqui, facilmente tocamos no movimento, e podemos adicionar novos, neste caso é uma constante. Outra coisa também que queria aqui dizer é que, se vocês repararem, eu não tive o cuidado de primeiro mapear o meu completo, a seguir mudar. A ordem como eu peguei de bolo no final, ela não me interessa. Só temos que ter se mapeamos para o mesmo momento, aí a ordem é importante. Neste caso, a ordem de metade do código é importante. Nós primeiro arrastamos o nome e depois o apelido. Neste caso, temos que ter cuidado com qual a ordem com que associamos o elemento. Claro que depois podemos sempre ao código como fizemos e alterar. Então vamos lá, testar novamente o nosso mapa. Podem ver, já não tinha aqueles erros, a idade continua lá, está no ordem, não aparece. E já temos passado muito mal para testar. Estou sempre funcionado. Ok. Vamos ver então o resto do som. Nós queremos transformar uma data numa idade. Por respeito, não temos nenhuma fonetóide que nos permita fazer isto. Mas existe uma fonetóide que nos permite fazer script. Script e fonetóide associados. Neste caso, vou arrastar a data de nascimento, já não importa o que é que está lá. É a data de nascimento e vem para a idade. Já tem aqui um homem que ainda não confundiu, então vamos lá com o final. O que é que podemos ter na script fonetóide? Podemos utilizar C# inline, JavaScript inline, Visual.net inline, XSLT, templates e, um bocado, a DLL externa, com funções. Para nós utilizar inline C#, só para criar aqui a função de panel. Eu preciso de uma nova coisa. Conforme o Tiago me perguntou, Tiago, já fazemos scroll à janela, quer dizer, aumentar a janela, que é uma coisa que só nesta versão é que existe. Agora a parte mais complexa. Nós queremos fazer o somatório dos valores das chamadas para totais internacionais e internacionais. A primeira coisa que temos que ir sacar dos elementos é indicativo. Para isso vamos utilizar outra função que existe, string left, que o que faz é levar um input, um número cada vez. A seguir temos que colocar se ele é indicativo português ou não. Vamos utilizar uma lógica ao fundo, que é o visual, que é o que eu vou explicar.
Este igual, retorna ao true ou false. Nós temos que ter a mesma lógica da anterior, conforme se o true ou false que vai querer manter ou não. Já está dando um truque, por isso, se for verdadeira, a gente peço desculpas por tudo. Eu queria que estava decidindo a nossa nada. Então, isto que torna true, se for true, a gente quer desafiar o custo, que é o associado com algum motivo. Que é para fazer cálculo internacional. Então é para a internacional e esta para a internacional. Ok? Vamos mostrar lá. Isto está a fazer algum elemento em código disponível em código digital para o computador? Não. Está lá onde ele está. Ele está a criar uma destinação. Exato. Com o JavaScript lá pronto. Testando o mapa, vamos ver que temos um código postal, temos a data e a hora e a participação. Agora, se associamos. Nós já em XSLT, já agora, porque essa cena que tu fizeste para a gente não se perder. Mas está aí. Antes de fazer mais. O que é que isto? Isto, como já disse, é uma representação da arte do XSLT. Qualidade do mapa, vamos obter está o chip potencial que ele está associado. É verdade, por isso que ele efetua é estas artes. Os animal taxes. Se a gente saber muito de XSL, para fazer uma pergunta. Claro que convém, se em alguns casos, saber isso. Há mesmo momentos avançados que a gente tem que saber. Mas a realidade é isto que ele faz, é isto que ele faz. Isto, se a gente está a gostar do mapa de install, que ele está a forma de XSLT, mas não quer ser já fazer isso. Fazer um bocadinho mais fácil com os XSLT. Até ao 5, até ao 5. Quais são os namespaces que estão declarados? Só por curiosidade, vamos ver isto. Como é que ele vai executar as funções que estão cá em baixo? É com o VB ou é com o... Essa chave. É MSSGSL. Ok. Ah, mas é um script, é MSSGSL. É. Ok, já sei porque é que está a acontecer. É a extensão de mim. É que ele estava a ver como é que ele estava a executar, porque ele aqui utiliza basicamente a parte da...
Como é que ele está bem executado? A versão anterior desta aplicação já não estava enfiada na utilização do Kinect, finalmente tudo isso vai para lá para o script. Bom, mas isto já vai. Depois puxava-se o script e sim. Agora já enfiaram isto a utilizar o Studio e mudaram o Parser para começar a se achar que não precisamos. Mas está igualzinho. Eu não preciso de achar quando realmente se. Quando é. Comparações com um utilização de chave. E GIFs. E esse acessório não vai deixar. É o único que melhor fez uma utilização de chave. Não. E completamente isto existe há 10 anos dentro do Vistop. Só que é uma aplicação tipo. Também que tinha que acabar a limpiar nos menus. Vamos só começar com uma mensagem que não tem código postal. Para ver se realmente. Quem percebe um pouco de XSL sabe que o mapeamento interno do que ele faz tem origem sempre em foco na mensagem final. Ou seja, à medida que ele vai percorrendo a mensagem final e encontra ligações, ele vai tentar executar as lógicas e as regras do mapeamento. Ao contrário, estava formado no CSV, para dizer que ele já é o oposto. Percorre a mensagem de origem, vai tentar o mapear para uma. Este segredo de mapeamentos permite páginas, são páginas transparentes que não têm qualquer impacto no resultado final que vai aquele XSLT que vai ser produzido. Então, nós aqui podemos ver que isto aqui são os dados do cliente, esta página. Vamos criar uma nova página em que temos a fatura zero. Incrível, a edição de 2010, por exemplo, olha. Já tem que selecionar todos. Isso já era pedido mais. E já conseguiu. Ah, faltou uma. O controle já funciona. Ctrl-X. Ctrl-V. Repararem, tenho duas páginas completamente diferentes, em que eu posso ter o bloco que eu quero, que é mais de visibilidade, mas se validarmos novamente o mapa,
temos de utilizar os mapas. Os mapas podem ser utilizados nas portas de entrada e saída, das entradas depois de processar as pipelines que vai transformar os cheios de CSP para o CDL, por exemplo. Depois podemos associar os mapas. Podem utilizar os mapas nas autoestações, ou então podemos utilizar os mapas nas portas de saída antes de ser transformado para os mensagens de CDL para transformar os clientes. Autoestações é o quê? Autoestações é o workflow. Tem-se o workflow foundation e o toque chama-se autoestação. Isto é o workflow associado. Então vamos ver então, só como é que elas funcionam. Só para mostrar uma orquestração. Tem aqui uma orquestração simples, um processo, isto podia ser um processo extremamente complexo. Recebo uma mensagem, transformo, separarem o do mapa, mensagem original, mensagem de destino e o mapa. O mesmo que nós estávamos a utilizar. Okay. E envia para uma porta. Mais uma vez, a nível de desenvolvimento, eu tenho que me preocupar como é que ele vai receber, se vai receber um web service ou se vai receber um FAT. Já coloquei isto pelo install. Eu criei duas portas. Uma que vai ser colocada pela orquestração, em que eu defino que esse location não é um FAT, quase um FAT logs, estava a mexer. E criei uma receive port que é direta, ou seja, esta não vai ser, subscrita pela prestação. Ela vai entrar na mensagem, vai para a message box install, vai ser processada em subscrever. Exatamente da mesma forma, duas send ports, uma que é associada à prestação, outra direta que vai subscrever. Subscrever, tem um filtro que vai subscrever tudo que vier pelo recibo location direto, ele vai subscrever essas mensagens. A particularidade aqui é que nesta recibo port não tem nenhuma mapa, esta está associada à prestação do mapa que está executado pela prestação. Nesta direct port tem um mapa associado. O que é que ele faz fizer? Então vamos lá escutar isto. Ok, ou seja, só para ver aqui. Eu tenho aqui uma mensagem, que é aquela que nós vimos. Vou colocar na pasta de entrada. Se eu precisar. Isto é muito simples, é uma mensagem. Posso pegar agora em 200. Está a passar. Está. Isto, utilizando a mensagem de massa, vai até ao message box, é instanciado à administração, enviado para o message box e enviado para a message box. Agora vamos fazer o mesmo para direct. Nesse caso ele não tem orquestração, ok? Podem ver. Em direct, já está. Dá-me uma moto outra vez. Vão ver aqui um EDI, um IDOC. Isto é uma mensagem de SAP, não sei se vocês conhecem, já pegaram.
Tem muitas coisas. E se separarem também a saída, que é um é de facto, é daí, também é significativamente grande. E são mapas comuns. Se repararem, tem aqui uma mapa de páginas. Bom, daí a importância de ter isto organizado. Tem aqui mapeamentos simples, mapeamentos mais complexos. Se repararem, nós temos sempre a possibilidade de carregar no link e ele associa-nos ao contexto. Podemos otimizar isto de forma a só aquilo que a gente quer. Quer estar aqui. Tudo isto como uma espécie de prova incrível e tudo dentro de um todos. Claro que depois há cenários em que nós temos mais complexos. E então temos que meter online, se quisessem obter. Isto também para otimizarmos um bocado mais o conforto. Naquela transformation shape que tu me chamou na apresentação, tens que ter dois inputs, dois, três, quatro, então ele cria um mapa com vários. E aí já se pode usar o mapa onde se quiser. Só uma limitação da JetFast. Porque não podes usar as portas. Só em termos de performance, se usar mapas, podemos alterar um tempo. Se quisermos só fazer no primeiro 3, 4 anos, temos que provar. Ou mais vale usar X espaço diretamente. E é mais legível. Quando estamos a falar destes mensagens de notas, de vídeos, de marcos, adotes, aí já temos que ter cuidado, porque principalmente nas partes expressivas e o adote é uma mensagem muito expressiva, nós a fazer um mapeamento sobre que ele coloca muitas vezes vários ciclos. Então nós para evitar essa quebra de performance, temos que fazer vários tipos para a mesma coisa, nós fazemos X-pás direto e otimizamos perdemos visibilidade gráfica, mas temos performance. Há muitas maneiras de fazer mapeamentos, nós temos que colocar aqui um bocado o cenário em que é útil e que é prático. Obrigado. Há uma questão. Na optimização, tem que forma de lançar os erros e os erros internados, quando eu digo internados, são erros que existem. Sim, nesta sessão não falei nisso, não estou a falar propriamente da prestação, só que isso não vai mostrar nada, mas, incluído com produtos, há formas de controlar os erros, tratar erros, transações, eletrónicas, já traz um efeito desses conceitos, não temos que pensar em implementar, só temos que utilizá-lo, mas sim. Ok? Obrigado. Os patrocinadores, se fazem as reuniões, tenho aqui os meus contactos, qualquer dúvida, só posso pôr. Obrigado. Muito obrigado.